voo aqui no nosso canal e dessa vez estamos no bairro de Brotas, aqui na cidade de Salvador. E temos como meta documentar essa região da cidade e falar de uma instituição séria que precisa muito da ajuda de você que é inscrito no nosso canal, chamado VDS. E nesse espaço eu costumo falar sobre fotografias, vídeos, imagens aéreas e um monte de coisa que só você se inscrevendo e ativando o sininho das notificações para entender como funciona a dinâmica desse espaço. E por acaso, o povo me chama de Joa Souza. Eu sou fotógrafo e também costumo fazer captação de imagens e vídeos para contar histórias para vocês aqui nessa comunidade. Mas o negócio é o seguinte, gostaria de documentar uma entidade pública e administrada pelo governo da Bahia e mantida com verba do Sistema Único de Saúde, o SUS. E só ser mantido pelo SUS, você já entende que esse órgão é sério e merece todo o respeito aqui do canal. E de cada um de vocês que assiste e comenta nosso trabalho aqui no YouTube. E pois bem, esse prédio aí em frente é o da Fundação de Hematologia e Hemoterapia da Bahia, cuja sigla que todo mundo conhece é EMOBA. Essa fundação, que é sem fins lucrativos e pública, tem a função executadora de políticas de sangue no estado da Bahia. Ela coleta e faz o processamento de sangue fruto de doações. Só para você entender, todo o sangue usado por pacientes do SUS nos hospitais, seja ele estadual, municipal ou federal, e também nos hospitais contratados pelo SUS, em qualquer tipo de gestão, aqui no estado da Bahia, usa o sangue coletado pela EMOBA. E além dessa unidade aqui em Salvador, que fica na Avenida Vasco da Gama, no bairro de Brotas, a EMOBA possui outras 23 unidades espalhadas pelo estado. E essa é uma instituição séria e merece todo o respeito e gostaria de fazer um pedido para você que assiste nosso trabalho aqui no YouTube. Se você mora em Salvador ou na região onde há uma unidade da EMOBA e tem de 16 a 69 anos, peço encarecidamente que vá à unidade da EMOBA para fazer uma doação de sangue. Lembrando que é necessário apresentar um documento original com foto, estar com peso acima de 50 quilos, bem de saúde, descansado e alimentado. E não ter ingerido alimentos gordurosos em algumas horas antes da doação, não fumar pelo menos 2 horas e não ter ingerido bebida alcoólica 12 horas antes. Como você sabe, o sangue pode salvar a vida dos nossos irmãos nos hospitais públicos. Então dê essa força, rapaz! Bota o braço na seringa e vá ser um herói por um dia, rapaz! A Fundação EMOBA fica ao lado do Hospital Geral do Estado, o HGE. Essa é a unidade pública de saúde gerida pelo governo da Bahia. E aqui tem serviço de urgência e emergência, internação para tratamento traumo-ortopédico, queimados, clínica cirúrgica e cirurgia pediátrica. E também faz atendimento cirúrgico reparador da coluna, cirurgias plásticas, oftalmológica, otorrinolaringologista, esse trava-língua mesmo. E vou parar por aqui, porque é um mundo de especialidades nesse hospital. E aqui tem 248 leitos e atua no segmento médico de alta complexidade, por isso recebe pacientes de todo o estado da Bahia. O HGE foi inaugurado em 1990 para substituir o pronto-socorro do Hospital Getúlio Vargas, o HGV, que funcionava no bairro do Canela. Meu respeito e admiração a todos os funcionários do HGE que muito têm contribuído para o nosso povo da Bahia. Fala a verdade aí, você que já usou o serviço do hospital, deixa nos comentários. E não esquece de sapecar o like no vídeo. E aqui, ó, lá.
lado do imóvel está o Centro Estadual de Oncologia, o SICAM. Nessa unidade são realizados exames para detecção precoce de diversos tipos de câncer, promovendo tratamento quimioterápico e atendimento diagnósticos e terapêuticos, e também realizando cirurgias de pequeno e médio porte. Parabéns por esse local existir, e quem já fez tratamento nesse local, comenta no vídeo! E essa região é bem arborizada e bem povoada também, com bastante edifícios, casa, e fica na região da ladeira do Acupe. Sapeca o like e comenta o vídeo quem mora por aí por perto. Essa região fica no Horto Florestal. Essa é uma área nobre da nossa cidade, e para morar aí, amigo, tem que ter bastante grana. Mas eu gosto mesmo é de gente como a gente, que não tem besteira com nada. E por falar nisso, essa é a comunidade que fica ao lado da Avenida Vasco da Gama, é na região do Engenho Velho da Federação. Depois eu vou fazer um voo nessa região para contar histórias daí. E se você mora no bairro de Brotas, comenta nosso vídeo. Se você é doador de sangue, comenta também. E sapeca o like no vídeo, que eu gosto é muito. Dessa forma, o YouTube recomenda nosso trabalho para outras pessoas assistirem. E para você que assistiu o vídeo até aqui, deixa eu falar uma coisa importante e rápida. Como vocês sabem, por enquanto a monetização do YouTube não cobre os custos para a produção de nossos vídeos. Por isso, sempre passo o chapéu para quem queira ajudar no nosso trabalho, deixando um café. Fazendo uma doação no valor de um cafezinho já é de muita ajuda. E esse valor doado eu uso para fazer deslocamentos para novas produções. E você pode fazer isso por meio de Pix ou de PayPal. E tá aí na tela a chave para ambas as plataformas. Ou você pode fazer um valeu demais aqui no YouTube. E esse é um trabalho que eu faço com muito amor e carinho. Mas como vocês sabem, fica difícil investir o pouco que tenho para produzir esse conteúdo. Me ajude aí, sapeca no Pix, sapeca no PayPal e capricha no valeu demais. E que Deus dê em dobro a quem fizer qualquer doação. Mas tá feito o nosso voo, mostrando aí a Imoba, na qual mais uma vez eu peço encarecidamente sua doação de sangue, que com certeza será para pacientes do Sistema Único de Saúde. Também deixo um aplauso ao Corpo de Funcionários do HGE, que é outro local de salvador de vida aqui na nossa Bahia. E também estou concluindo nosso registro dessa região no bairro de Brotas, na nossa cidade do Salvador da Bahia. Espero que tenha gostado do vídeo. Se realmente gostou, me ajuda sapecando o like no vídeo. Venha fazer parte dessa comunidade e ativa o sininho, que avisa nas novas publicações. Indica esse vídeo para os coleguinhas assistirem. Se tem alguma coisa a acrescentar no vídeo, deixa nos comentários. Porque agora é hora de voltar para o nosso home point. E eu vou ficando por aqui, contando histórias através de imagens. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo!